Olá, olá! Seja muito bem-vindo ao canal da Post Ideal. Eu me chamo Camila e hoje eu vou ensinar vocês como encontrar efeitos como se fosse jornal recortado em letras, tá? Uma seguidora aqui no canal da Post Ideal escreveu assim: queria aprender a fazer o efeito de palavra como se tivesse recortado de jornal. Vocês podem me ensinar? Então a gente vai fazer esse vídeo especialmente para ela que pediu sobre esse assunto, né? Aqui eu já montei mais ou menos como que ficaria uma arte com recortes de jornal e eu ainda consegui fazer uma animação aqui para mostrar para vocês tudo que é possível fazer dentro do Canva, tá? Como que a gente vai encontrar esses elementos já prontos, mas também vou ensinar como que a gente poderia estar criando eles, tá? Eu vou adicionar aqui uma nova página, eu abri aqui no Canva a parte de redes sociais, tá? Então ele veio em branco, assim, quadradinho, como se fosse para o Instagram. E aqui em elementos, o que que vocês têm que pesquisar? Vocês vão escrever assim, ó, college letter. Então, é aqui, ó. Eu vou até escrever aqui bem grande para vocês conseguirem visualizar, porque tem gente, às vezes, que comenta que não consegue entender muito bem o que que tá escrito aqui no cantinho, porque fica muito pequenininho, ó. Então, vocês vão pesquisar isso aqui, ó, college letter, tá? Os dois L's no college e no letter, dois T's. É assim que vocês vão encontrar esses elementos. Pronto. Agora, vou vir aqui em elementos, né? E aí, aqui, nessa partezinha aqui de baixo, no cantinho esquerdo, vocês têm que clicar em elementos gráficos. Então, aqui vai aparecer diversos já prontos para vocês. Caso vocês queiram filtrar em gratuito, também pode, tá? Ou usar o Pro. Então, aqui, ó, já tem várias ideias. Eu tava montando o post ideal, né? Eu tava querendo fazer aqui para mostrar para vocês. Mas então aqui, ó, já vou montando aqui mais ou menos um para mostrar para vocês como que ficaria. Fica bem divertido um post assim, né? Feito colagem. E tenho certeza que vocês vão amar assim estar procurando e fazendo algo diferente nas artes de vocês, seja para os clientes de vocês ou até para o perfil de vocês, tá? Então aqui eu vou colando, já que é o elemento college, né? É uma colagem em cima da outra, ou estilo jornal, fica bem legal também, ó. Vou colocando aqui, encaixando. E aí eu vou pensar na palavra que eu vou escrever. Eu vou pôr K, porque o meu nome é Camila. Deixa eu ver se eu acho um A aqui. E aí eu vou adicionando. Ah, e outra coisa, eu não quero que seja com esses efeitos animados, eu quero que seja uma arte parada. Então vocês podem, aqui em animação, filtrar por estático, tá? Ó, então aqui já tem o A e o C. K. Esse C que eu não tô. Ah, ó, tem alguns que ainda pode mudar a cor, tá vendo? Ó, vocês poderiam estar alterando a cor. Vou pegar um outro C, que esse C ele eu não curti muito. E aí vocês podem estar testando, ó. Consegui um outro A. Tá vendo que esses aqui vocês conseguem mudar aqui em cima a cor? Esse marrom eu tô achando muito pesado. Eu vou pôr um verdinho do sapo, vamos ver como é que vai ficar. Um verdinho mais forte ou um verdinho mais escuro? Deixa eu ver esse amarelinho aqui. Esse amarelinho aqui eu gostei mais, ó. Então posso enviar para trás a posição. E vou encaixando mais ou menos onde eu desejar aqui. Esse sapinho a posição eu vou pôr para a frente do A. E aí a gente vai adicionando aqui mais elementos, tá? Ó, posso ir colocando assim uma florzinha, posição enviar para trás. Ficou muito poluído, vai mudando, vai mexendo, movimenta um pouquinho, vai encaixando. E aí no final fica bem bonito, bem legal. Essa florzinha aqui posso pôr aqui mesmo no cantinho, ó. E aí, e pesquisando aqui e vendo qual que vocês preferem, tá? Cada um tem um gosto, né? Ó, opa! Então, Ctrl Z. E aí, pra fazer o efeito, depois aqui eu vou mostrar pra vocês como que eu fiz pra vocês aprenderem também a colocar os efeitinhos e dar aquele tchan final na arte. Pronto, digamos que a minha arte é isso, tá? Eu ainda ajustaria mais com calma aqui, eu olharia com calma cada elemento. Mas pra não ficar muito longo esse vídeo aqui, eu já vou usar ele assim. Bom, agora como que a gente faz para estar movimentando esses elementos?
Eu clico no elemento que eu quero colocar animação, vou lá em cima e clico em animar, tá? E aí aqui vocês podem escolher qual é qual a animação que vocês querem. Eu vou colocar recorte porque reforça ainda mais a ideia de recorte de jornal, de revista, então eu achei bem legal essa animação aqui. Ó, o C e o A, e daí nas outras artes eu posso colocar algum outro diferente, ó, tá vendo? Aí vocês podem estar adicionando um de cada ou por diferente. Tá vendo, ó? Eu vou ver, deixa eu ver qual que eu vou colocar aqui. Vou pôr surgir em todos esses outros, pra não demorar. Vocês podem estar escolhendo com calma e vendo como que vai ficar a arte de vocês. Do sapinho eu vou pôr recorte também. Aí os que vocês não conseguiram encontrar aqui, ó, daqui a pouco, vocês podem vir aqui em camadas e encontrar aqui o elemento para colocar a animação, tá? O recorte. E faltou esse daqui também. Animar e recorte. Agora eu vou ampliar aqui para mostrar para vocês o segundo. Opa! Ó, então ele ficou assim. Vou voltar, ó. Fica bem legal. Agora, caso vocês queiram montar do zero, né? Então vocês vão vir aqui e vão escrever paper. Ó, vou pôr aqui de novo bem grande. Paper, P-A-P-E-R, tá? Papel em inglês. E aí, vocês vão vir aqui em elementos gráficos. E aí, vocês vão começar a escolher papéis pra colocar as letras em cima, ó. Um preto, dá pra pegar um branco. Por aqui. Quanto mais colorido, mais diferente, mais legal vai ficar, tá? Ó, dá pra ir virando assim. Opa, tem um Ctrl Z aqui. Esses coloridos aqui também, que nem uma letra mais comprida, um L, ficaria legal. Então, mas assim, se vocês encontrarem esses que não tem essa bordinha reta aqui no final, é melhor, tá? Vai ficar mais bonito ainda. Deixa eu ver, ó, esse vermelho. Ó, esse aqui já apareceu outras cores, ó. Então é mais interessante, azul. E aí, agora o que que a gente vai fazer? Deixa eu voltar aqui. Aí agora a gente vai vir aqui em texto e a gente vai estar adicionando letras em cima, ó. Vou pôr aqui, vou escrever post, tá? Post ideal. Então vem aqui no P, vou aumentar essa letra aqui. Ó, assim mais ou menos. Vou colocar uma cor begezinha, assim. Vou colocando aqui em cima, ó. Posso arrastar mais pra cá esses aqui. E aí, eu posso vir em efeitos e colocar uma sombra aqui. Deixa eu ver. Ou assim, ó. Tá vendo? Com a bordinha, mas um pouquinho mais fina, ó. Eu poderia estar colocando uma outra cor ainda aqui em cima. Ou esse aqui. E eu também poderia estar trocando e deixando mais forte aqui a transparência. E deixar uma distância menor, ó. Tá vendo? E aí, fica com uma ideia que ele tá colado aqui no papelzinho. E aí, agora eu vou escrever o O. Vou pegar esse aqui. Vou dar um Ctrl C, Ctrl V. Letra O. Só vou trocar a cor aqui. Vou trocar pra. Vou pôr azul. E um em efeitos aqui eu troco também. Vou colocar um verde. Assim. E aí, eu posso ir aumentando aqui, ó. Post. Letra S. Então, ou vocês podem pegar pronto, ou vocês mesmo podem estar montando, tá? Como vocês preferirem. Caso vocês queiram algo mais personalizado, que ninguém tenha igual, então seria legal vocês estarem criando. Então, assim ninguém vai ter igual, né? Post. Vou pegar esse aqui para fazer o T. E a letra T. Aqui. Formar. Cor mais clarinha agora aqui no T. E no fundo, nos efeitos, vou trocar a cor aqui, vou pôr, deixa eu ver, um roxinho. Um roxinho. Pronto. Ó. Aí vocês podem estar ajustando com calma, né? O que vocês criaram. Só vou ampliar aqui para mostrar para vocês a última arte, ó. Então ficou assim, fica com um estilo de letra recortada, como se fosse um jornal.
E eu espero muito que vocês tenham gostado dessa aula. Qualquer dúvida, deixem ali nos comentários, que a gente sempre responde todos vocês. E caso tenha algum vídeo que você gostaria de ver aqui e você não encontrou, deixa nos comentários que a gente grava para você, assim como a gente está fazendo para essa seguidora que pediu para a gente estar gravando um vídeo explicando como que encontrar esses elementos ou como criar esses elementos efeito jornal recortado. E caso você também queira conhecer o nosso Instagram, é @postideal. Por lá a gente dá diversas dicas de marketing digital, Canva, Figma e etc. Tenho certeza que você vai gostar. E se gostou também de ver esse vídeo, não se esquece de nos ajudar, de se inscrever aqui no canal, dar um like no vídeo que a gente fica muito feliz. Até a próxima, tchau, tchau!